semaninha de folga. Fazer o quê? Surpresa, né? Fiquem aberto? Fiquem aberto. O plano... Quantos continentes? 3 continentes, 3 países, 8 dias. É bom que é tudo cabido. É tudo mesmo hemisfério, assim, né? Vai ser da hora. Já tem gente que tá seguindo o Instagram aqui. Que trabalho, né? Ah, agora que a fama vai subir a cabeça agora. Pode esquecer qualquer mala menos essa, Ruth. Esqueci a mala das câmeras ainda. A gente acabou de chegar aqui no aeroporto de Guarulhos. Pra onde a gente tá indo? Cape Town, África do Sul. África do Sul. E por algum motivo a gente pensou que seria uma boa ideia fazer uma conexão em Londres. A gente? Tá, por algum motivo eu pensei que seria uma boa ideia fazer uma conexão em Londres, mas tem tudo pra ser legal. É, só qualquer caminho já. É caminho. Não, esse é um pecado não passar lá. Então a gente tá em São Paulo, agora tá uns 23 graus, a gente vai até Londres, hemisfério norte, que tá fazendo 3 graus agora. A gente vai ficar 14 horas em Londres, depois pegar um voo pra Cape Town, na África do Sul, mais 12 horas de voo. É super caminho, faz aqui. É virou na África do Sul. Tem que pegar neve e vai pro sol depois. Mas tem tudo pra ser legal. Tem tudo. Então, vamos fazer o check-in. Portão é o 306, 1525 é o horário do embarque. Obrigado, hein? Tchau, tchau. Obrigado. Vamos embarcar? Partiu embarcar? Tá acontecendo. Tem uma coisa que chama sala VIP. Quando você viaja muito, você pega aqueles cartões de fidelidade, dá upgrade e acessa a sala VIP, que tem várias coisas pra fazer lá. Inclusive o quê? Videogame. É. Vamos ver. Preparado pra dar o tour nesse lugar? Preparado, bora. Mano, esse lugar. Acho que esse é o lugar mais legal dentro de um aeroporto. O que é legal aqui, tudo é de graça. Tudo. Inclusive bebida, comida, pra usar internet, Xbox, sala de reunião. Não, e esse celular? Acabei de pegar um celular de graça aqui também, inclusive. iPhone maravilhoso. Você tá mais pra um vinhozinho, você quer um espumante. Tô na vibe do vinho hoje. Um suco de tomate. Meu, tem suco de tomate. Quem toma suco de tomate? Quem toma? Leva, isso daqui vai ser o nosso almoço amanhã em Londres. Vai ser essencial. Mas tem sorvete de graça. Sorvete de graça? Pode sim. Tem 4 camas dentro do aeroporto. Tem até travesseiro. Esse é o lugar mais legal do aeroporto. Eu acho que isso conclui nossa experiência na sala VIP da Latam. Ah, tá na hora de embarcar. Obrigado, Microsoft. Obrigado, Microsoft. Próxima parada, Londres. Londres, daqui 11 horas. Direto. 11 horas nos quebrados. É mó da hora o sotaque britânico. O que a gente vai passar as próximas 11 horas? Você quer janela ou corredor? Quero corredor. Bom, eu quero janela. Obrigado. A gente tá sobrevoando. Esse Salvador, que é a campeã brasileira. Ó, pensa que daqui 8 horas e 29 minutos a gente vai estar pousando em Cape Town. Cape Town, Londres. Em Cape Town, daqui 28 horas.
avião. Faz amizade com os funcionários, sala de bordo, perto do banheiro. Tem bebida aqui. Bebida de graça à vontade.